velho. Golpista! É o Vitão! Funcional nazista! Opa, nazista! Valeu! Um golpista e um nazista. Tá faltando homofóbico. Vamos, vamos. Bolsonaro, toma no cu, filho da puta! Valeu, valeu. É um mito, vai se fuder, rapaz! Bota ele pra cá fazendo live aí. Valeu. Deve ser petista esse filho da puta. O cara mandou tomar o que ele gosta. Deve ser petista.